sou de Campos, sabe lá onde é Campos, né? Nasci lá. Eu estudei na escola pública e era a única de cor na escola. Nas festas, minha mãe botava eu, feito a Sheila Temple, eu ia pra lá, cheia de cachinhos. Era a Shirley mesmo. Tinha lá as meninas que eram escolhidas para dançar. Eu tinha aquela vontade de entrar para ver se dançava. Era coisa que era misturada lá com as brancas, né? E eu não podia fazer. Santos, vim de São Paulo, trabalhei no Cruzeiro, lá que eu conheci o José Medeiros, que era meu amigo, depois me levou para fazer aula com o Marcelo Batista. Depois de um tempo, comecei a ser solista, né? Dançar alguns bailes. A primeira vez que eu quis dançar afro foi com Charles Nelson. Eu me identifiquei muito, né? A respeito da dança afro. E aos poucos, dentro das aulas que o Charles dá, ele também vai explicando a respeito, falando quem trouxe essa metodologia, que foi a Mercedes Batista, e aos poucos você vai tendo conhecimento.